Olá, amigos e amigas, produtores rurais do Tocantins e do Brasil. O programa Mundo Agro hoje veio até a cidade de Araguaína, localizada a 380 quilômetros da nossa capital, Palmas. Fica na região norte do estado. A cidade iniciou-se com o nome de Livre-nos Deus, em alusão aos ataques de índios e animais selvagens existentes na época. Com o aumento da população, feito às margens do rio Lontra, passou a ser denominada de Lontra. Por volta do ano de 1925, ela começou a ser povoada. Logo adiante, chegaram-se as famílias de Manuel Barroso, de Guilhermino Leal, de João Brito e de José Lira. Araguaína começou a desenvolver e começou a crescer. Em 1958, ela se emancipou do município de Filadélfia e passou a ser, então, a cidade de Araguaína. O seu desenvolvimento se deu mais a partir da construção da rodovia Belém-Brasília, esta que nós mostramos aqui a você. Com a construção da rodovia, foi aumentando a sua população, veio o desenvolvimento econômico. Por volta de 1975, esse crescimento se tornou grande e a notoriedade de Araguaína se espalhou pelo Brasil afora. De 1980 a 1986, ela já era a quarta maior cidade do estado de Goiás, ficando atrás apenas de Goiânia, Anápolis e Lusiânia. Em 1988, com a criação do estado do Tocantins, Araguaína passou a ser a maior cidade do estado. O nome Araguaína se dá baseado no nome do rio Araguaia, que na época era o limite da divisa entre Araguaína e Conceição do Araguaia, um município no estado do Pará. Mas existem também outra teoria que diz que o nome se dá de origem indígena, que vem lá do Tupi, Araraui, que significa Maracanã. Maracanã era o nome dado às ararinhas. E como essa região tinha muitas ararinhas, deu-se então o nome de Araguaína, a cidade ou o local das ararinhas. Aqui hoje, vocês vão conhecer através do Mundo Agro a plantação de hortaliças orgânicas, mostrando que é possível sim iniciar um processo de produzir elementos que não utilizam defensivos agrícolas, defensivos químicos, apenas defensivos naturais. Fique conosco, a sua audiência sempre é uma alegria e é o motivo do nosso trabalho. O Mundo Agro vai para um rápido intervalo comercial e nós voltamos já já. Oferecimento, Grupo J. Demito, preparando o terreno para o que vier. Qualquer coisa estou à disposição. Produtos presentes em 12 estados brasileiros. Agronorte, sempre ao lado de quem produz. APROeste, Associação dos Produtores Rurais do Sudoeste do Tocantins. Sicredi, gente que coopera cresce. Coapa, apoiando quem produz. Sicoob Tocantins, cooperando e crescendo junto aos associados. Mundo Agro continua aqui em Araguaína. E viemos mostrar uma outra experiência extremamente importante para o conhecimento da nossa sociedade. Nós estamos aqui ao lado de Ana Angélica, policial penal, secretária de projetos aqui do presídio Barra da Grota. Ana, esse é um projeto de hortaliça dentro da unidade prisional. Como é que surgiu essa ideia? Boa tarde. Esse projeto foi criado pela Unidade de Tratamento Penal Barra da Grota. É um projeto de ressocialização. São 4 custodiados que trabalham nesse projeto. E nós pensamos no fato de que o projeto ia atender tanto os custodiados na remissão da pena deles, quanto o nosso consumo diário da unidade e a própria comunidade, porque são hortaliças sem agrotóxico e com preço bem menor do que na cidade. Esse foi o pensamento inicial quando criados os projetos. Vejam bem, além
de atender o consumo interno, e aqui são mais de 400 custodiados nessa unidade, não é isso, Ana? Aproximadamente. Ainda tem essa comunidade que mora em volta do presídio, que se abastece aqui. Vendem com preços bastante reduzidos e com esse dinheiro eles compram alguma coisa que falta para manter a horta. Aqui são 4 custodiados. Sim. E como é que eles são selecionados? É assim, pela cor dos olhos ou existe algum critério? Não, existe. Existem critérios de segurança. Tem os perfis dos custodiados, porque não podemos tirar da carceragem qualquer custodiado. E aí nós tem a comissão de projetos que faz essa triagem, essa escolha dos custodiados que irão trabalhar no projeto. Quem trabalha aqui, a cada 3 dias de trabalho, reduz o que na pena? Além da remissão de pena, a cada 3 dias de trabalho, 1 dia remido, também eles recebem o pagamento pelo trabalho prestado. E nós estamos produzindo alimentos para combater a fome. Exatamente. E eu também saliento que, além disso, é uma forma muito boa de ressocialização. Dessa forma, o custodiado, ele se sente importante, ele está sendo útil, tanto para a unidade que ele está passando por um tempo, quanto depois que ele sair da unidade, ele também pode prestar um serviço diferenciado. Nós vamos continuar mostrando aqui. Vocês estão observando que nós temos alguns canteiros que foram replantados porque choveu muito nos últimos dias e eles não têm a cobertura em todos os canteiros, né? Que isso seria muito importante. É, dificuldades, e se alguém puder doar a cobertura, isso vai aumentar muito a produção. Aqui tem uma área de 3.500 metros quadrados destinado a essa hortaliça, mas que podem ser até quintuplicado. Existem condições para isso e para aumentar a produção. Nós vamos aqui continuando aqui nesse projeto de hortaliça do Presídio Barra da Grota. Aqui é o Jatobá. Tudo bom, seu Jatobá? Tudo bem, senhor. Tranquilo. O senhor está ajudando a cuidar da horta? Sim, senhor. Gosta do que faz? Eu amo. Isso é importante para o senhor, para a sua recuperação, para a sua maneira de pensar como vai viver lá de fora? Sim, senhor. Aqui, apesar do lugar que eu estou, que eu se encontro agora, como que eu não sou daqui, sou do Goiás, é divisa daqui do Tocantins, a minha família é de lá, né? Eu estou aqui, graças a Deus, a Deus, ao menos, o seu Rafael, o seu Paulo Freitas, que me deu essa oportunidade que eu estou aqui. Minha cadeia é muito grande, 23 anos, 3 quintos, né? Graças a Deus, estou indo embora. O senhor é condenado a 23 anos? 23 anos, 3 quintos. Graças a Deus, estou indo embora a qualquer momento. Meu alvará está chegando a qualquer momento, a graça de Deus. Estou com os amigos também trabalhando aqui 24 horas. E vai horas. Trabalhar com hortaliça lá de fora? Vou trabalhar com hortaliça e quero fazer minha vida lá fora com hortaliça boa para poder dar sustento aos pessoais da sociedade lá na rua. Que bom, seu Jatobá. A gente fica feliz de saber que esse projeto está atingindo 2 objetivos. O de reduzir o custeio da unidade com alimentação, de atender a população e, ainda mais, de recuperar adequadamente o custodiado. Continuamos aqui em Araguaína, no Presídio Barra da Grota, falando agora com o nosso amigo Paulo Freitas, que é o chefe da unidade deste presídio. Tocantinense da Gema, lá da nossa querida Cachoeirinha, né, Paulo? Paulo, a gente observa que os números do presídio, os resultados da gestão são bons. Corretamente. César, devido a vários projetos desenvolvidos aqui na unidade, né, voltado à ressocialização do custodiado, a gente tem alcançado números positivos com relação à ressocialização. O projeto que a gente acabou de ver, que é a horta, né, da unidade, ela é um projeto que traz o custodiado para exercer um trabalho e, através desse trabalho, ele consegue aprender uma profissão. Através dessa profissão que ele desenvolve na horta da unidade, a gente consegue abastecer a unidade com essas hortaliças, né? E a gente só tem a ganhar. Os números são positivos, os projetos que a gente desenvolve aqui na unidade são vários, né? E, graças a Deus, tem dado resultado. Eu senti muitos projetos, mas ao mundo agro interessa aquilo que se fala na produção de alimentos. Sim. Nosso programa tem mostrado pelo estado afora programas como o Lote Limpo e Produtivo em Almas. Mostramos hortaliças hidropônicas, uma série de outros meios de produzir alimentos
para combater a fome e baixar o custo de vida. Então a gente vê isso aqui, fica extremamente feliz. Mas só para perguntar, eu sou de Araguaína, todo mundo sabe que quando foi para fazer esse presídio era uma preocupação enorme, principalmente da população aqui do povoado Barra da Grota, quanto à segurança. Fugas, temos esse problema por aqui? Graças a Deus, através do trabalho do policial penal na unidade, de todos os servidores que estão envolvidos com esse trabalho na unidade, a gente conseguiu praticamente estagnar o problema com relação à fuga. Estamos há 2 anos sem fuga, 2 anos sem uma morte no presídio. E graças a Deus, através do trabalho desse profissional, do policial penal, graças a Deus, da nossa gestão que a gente tem feito na unidade, nós temos alcançado esses resultados. Quantos custodiados tem aqui nessa unidade? Hoje nós estamos com mais de 400 custodiados na unidade, né? Onde vários desses custodiados têm essa oportunidade que a gente acabou de ver, que é a horta aqui da unidade. E quantos servidores da Polícia Penal aqui na unidade? Hoje nós temos aproximadamente 90 servidores aqui na unidade, profissional policial penal, atuando na unidade, na segurança, nos projetos, nos trabalhos que a unidade tem desenvolvido. É isso aí. Mundo Agro vai continuar andando por Araguaína e mostrando mais projetos de produção de alimentos, justamente com essa finalidade: combater a fome e baixar o custo de vida. Bom dia, César Halum, e bom dia para você que nos acompanha neste domingo de manhã. Hoje o César mostra em Araguaína o trabalho realizado na unidade prisional Barra da Grota. E por aqui vamos com a primeira informação dessa semana. Com as colheitas de grãos acontecendo de norte a sul do estado do Tocantins, a expectativa é que a safra 2021-2022 supere os números da passada, que bateu aí 5,5 milhões de toneladas. De acordo com o quinto levantamento da Conab, é esperado um aumento de 5,3% nesta colheita. Ainda segundo a companhia, algumas culturas têm apresentado uma boa qualidade por conta do período de chuvas. No entanto, outras foram prejudicadas, como por exemplo a soja, o milho e o arroz. Problemas com estradas vicinais em estado precário, que inclusive já falamos aqui por diversas vezes. Outro problema, o excesso de chuvas, né, que acaba trazendo aí dificuldade com as máquinas que acabam atolando, e até mesmo a perca das lavouras, que ficam submersas nesse período. Esses foram alguns dos problemas relatados por produtores rurais de regiões aqui do estado do Tocantins, que você confere na íntegra no nosso site, www.tocantinsrural.com.br. Vamos para o intervalo comercial e daqui a pouquinho voltamos com mais informações. O que faz a lavoura crescer ou o gado engordar? Trabalho, dedicação, persistência, coragem. O Grupo JD Mito acredita nos valores e na força de quem trabalha no campo e oferece o melhor calcário agrícola da região para a calagem da sua terra. Grupo JD Mito. É mais força na sua terra e mais resultados para você. Referência em tecnologia e qualidade na produção de rações. A Agronorte Nutrição Animal é a mais moderna e completa fábrica de rações, alimentos e suplementos para animais no Tocantins. São mais de 170 produtos para pets, aves, suínos, peixes, equinos e bovinos. Produtos presentes em 12 estados brasileiros. Agronorte, sempre ao lado de quem produz. A carne de frango é um dos alimentos mais presentes na dieta do brasileiro. O grupo americano com mais de 40 anos e presente em 4 estados brasileiros, com incubatórios, granjas, fábricas de ração, abatedouros e fábrica de embutidos. Com uma cadeia produtiva no Tocantins, com aves inteiras, cortes e miúdos, garantindo qualidade ao consumidor, deixando o seu dia a dia mais saudável e econômico. Frango Bonasa e frango americano, nos melhores comércios de sua cidade. Com a nossa parceria, o agronegócio cresce e faz a sua região crescer junto. Escolha o Sicredi, onde seu agronegócio rende um mundo melhor.
Coapa, apoiando quem produz. Tenha um cartão que faz a diferença. Mais vantagens nas suas compras. Mais privilégios em momentos especiais. Venha para o Sicoob Tocantins e peça o seu. Mundo Agro veio até Araguaína para mostrar a produção de hortaliça de uma forma orgânica. Aqui nós estamos na Horta Santo Antônio. Isso. Meu amigo Euclides. É, estamos aqui com o seu... César Halum, César, né, Euclides? César Halum. Pois é. Prazer estar você com você aqui hoje, rapaz. Que bom. Bom. Seu Euclides, essa sua propriedade aqui, ela é de quantos hectares? Ela é... Três alqueiros. Nós conhecemos três alqueiros. Três alqueiros em torno de 15 hectares. Isso, é. Isso. 15 mesmo. Hectares. 15 hectares. Pronto, é uma terra pequena. Pequena. Mas o senhor vive daqui? Eu vivo daqui. Daqui eu sobrevivo. Eu tenho esta hortaliça aqui. Tenho três funcionários que trabalham comigo. E sobrevivo, minha renda é daqui de dentro. O senhor já teve mais funcionários? Já tive, mas nós estávamos com seis funcionários. Tudo carteira registrada, tudo é o quê? E o senhor dispensou três por quê? Porque mandou temporal de chuva muito forte. E a condição não deu ainda de eu fazer a cobertura em todas. Mas a minha ideia é de crescer mais e fazer mais cobertura. Se o senhor pudesse estar todas cobertas, como aquelas ali com atrás, aí a produção era outra. Ah, é muito maior, sem comparação. Pois é. Então essa dificuldade que nós temos aí do crédito para a agricultura familiar, é preciso resolver isso. O governo tem avançado com o Plano Safra, com o Pronaf, que tem ajudado, certo. Mas sempre nós temos o dinheiro, não dá para todo mundo, né? É verdade. Senhor Euclides, mas me diga aqui, o senhor tem essa hortaliça aqui há muito tempo? Eu estou, está fechando 4 anos. E aqui o senhor tem o projeto de irrigação completo, vocês estão vendo toda a irrigação, os aspersores e todo dentro de uma tecnologia. Isso. O senhor usa defensivo agrícola aqui? Não, aqui eu só uso só cama de frango e só minha adubação mesmo, só isso mesmo. A adubação é feita com cama de frango? Isso, com cama de frango. Que é um problema na região hoje. É um problema muito sério aqui na região. Porque os pessoal, esses grandes criadores de frango, não estão mais vendendo para nós, pequeno. É, a grande verdade é que você hoje, em função do preço do adubo químico, que subiu demais, isso. E a cama de frango é muito poderosa, né? É. Nesse tempo de fertilização da terra. E o estado do Tocantins está iniciando o processo da avicultura. Isso. Nós já temos algumas granjas, nós temos um abatedouro que o Mundo Agro mostrou para vocês há uns dias atrás, lá em Aguiarnópolis, mas nós precisamos aumentar a produção de frango, porque é justamente isso que vai nos permitir ter o adubo orgânico e ter uma produção orgânica mais saudável, do jeito que o povo precisa e clama, né? É verdade. A gente quer esse resultado. Mas me fala aqui, o senhor vende essa alface aonde? Eu vendo em supermercado, entrego no lancho, na lanchonete, restaurante. E quando sobra dos meus negócios, eu entrego na feira, o pessoal das feiras também. Da feira. É. Mas o senhor não tem problema, o tanto que produzir não, vai? Não, o tanto que eu produzir é pouco. Porque a venda é excelente de boa. Não tenho de que reclamar. Que, não produzir isso que eu não vendo. Não, isso é história. Você tendo o produto, você vende. Quer dizer que essa história que a pessoa tem lá 10 alqueires de terra, tem lá 50 hectares, 3 vezes mais do que o senhor, ixi. E não produz nada, reclamando da vida... Pois é falta de, assim, de um... Como é que eu quero falar? Assim? De uma vontade. É, uma vontade, assim, de ter coragem, de enfrentar. Porque, assim, não é isso aqui, nós produzimos tudo isso aqui, ó. Tem aqueles meninos que trabalham comigo, mas não é uma coisa assim, que, porque eu tenho meu funcionário, eu não vou estar aqui dentro, não vou estar junto, não. As coisas têm que estar junto. Junto assim, trabalhando, lutando para poder produzir. E o que só vem na mesa, quem trabalha, para ter as coisas. Não é não, seu Zé? Estamos aqui com o senhor Antônio Ferreira, funcionário aqui da Horta Santo Antônio. Tudo bem, Antônio? Tudo bem. Tudo bom, graças a Deus. Muito tempo que trabalha com hortaliça? Tem uns 4 anos que eu trabalho aqui. E aí, tá satisfeito? Tô satisfeito, né? Daqui que eu ganho o pão, né, para alimentar minha família.
E é muito gratificante para mim, né? Trabalho. Tá bom. E aí? Colher um alface dá um prazer danado? Dá, dá sim. Porque você pegou a semente, você fez a muda, transportou a muda para o canteiro, acompanhou o crescimento, chegou na hora da colheita. É hora de comemorar a vitória, né? É hora de comemorar a vitória, né? Porque a gente produz, né? E entregamos aí na nossa cidade, né? Então é um privilégio para nós, né? Poder ter esse produto para servir, né? Vocês estão observando que essa cobertura aqui do seu Antônio é uma cobertura bem simples. Ele utiliza uma madeira, madeira que às vezes ele tira na mesma na região, é diferente. Tem algumas que são de mais de empresas maiores, que não é da agricultura familiar, que o cara usa estrutura de ferro, metalon e não sei o que lá, estufa completa. Mas aqui dentro da simplicidade ele vai conseguindo produzir. Mas mesmo assim o custo é alto, né? Se tivesse dinheiro para cobrir tudo, era melhor, né, Antônio? Era melhor, com certeza, né? Se a gente tivesse como investir mais, com certeza seria melhor, né? Para servir a todos. E a alface não dá muito lucro, não? Dá, dá sim. Dá para a gente sobreviver, né? Você vende a quanto um pé de alface? Em torno de uns 6 a 7 reais. Não. O moio de alface. Não, o moio. Eu estou falando um pé só assim, uma... Não vende só o pé. O que, que é um moio de alface? Três pés de alface. Três pés de alface. Custa R$6. R$6. R$6, R$6, R$7. E lá no supermercado ele vende por quanto? Ah, eu acho que é em torno de uns 10, né? De uns 8 por aí assim, mais ou menos. Então tá bom. E como é que eu faço para colher um pé de alface desse? Aqui é só pegar a faca, né? E a gente vem aqui. Ah, corta embaixo. A gente dá uma limpada, limpa aqui, ó. Aí aqui a gente, então todo o processo, né, a gente recolhe, bota no carro ali, no carrinho de mão, e a gente leva para lá para dar uma limpada nela e fazer todo o processo. E para poder embalar. É, para poder produzir, para poder levar os clientes. Então tá bom, Antônio. Foi bom saber disso, viu? Além disso, eu tô vendo ali, nós produzimos couve. Couve. Tem um cheiro verde. Tem ruca. Tem ruca. Tem ruca. Tudo é bom de venda. Tudo é bom de venda, tudo é bem vendável. E como é que faz? Aqui me diz que vocês não jogam defensiva agrícola. Não tem praga, não aparece inseto comendo a lavoura, não? Vocês cuidam direitinho para isso não acontecer? É, aqui a gente cuida, só adubamos mesmo com cama de frango e tem alguns foliar que nós bate, só isso aí. Graças a Deus não tem dado praga. Que é vitamina para a planta, né? Com certeza. Tá bom. O senhor Euclides me clamou que tem algumas plantas que estão... ficando com a folha mais esbranquiçada, está descolorindo. Eu estou observando aqui que as que estão debaixo da estufa não tem isso. O problema está do lado de fora, é? É porque, com certeza, né, tem mantido a chuva aí, né, e tem o produto tem ido embora, né? Com certeza, na correnteza, e tem tirado. A vitamina da terra vai embora, né, Antônio? Com certeza. Então tá bom. Que bom, Antônio. Nós vamos agora seguir e nós vamos agora, o Xará, falar com o técnico agrícola do Ruraltins, que é o doutor Vandro, que é um especialista em hortaliças aqui nessa região e no estado do Tocantins. Daqui a pouco, logo após o Minuto do Tocantins Rural, nós vamos voltar com o doutor Vandro. Novamente, o mormo, que é uma doença infecto-contagiosa causada por bactéria, suspende eventos e aglomerações de equídeos no Tocantins, desta vez no município de Augustinópolis, norte do estado. A ADAPEC, na última quarta-feira, suspendeu eventos como cavalgadas e tropeadas e qualquer outro tipo de aglomerações da espécie no município. A portaria mantém ainda as mesmas medidas de suspensão para os municípios de Nova Olinda, Marianópolis e Tocantins, Araguaína e Buriti. Além disso, os municípios próximos a Augustinópolis estão impedidos de realizarem eventos abertos. Nesta lista aí contam 25 municípios. Vamos para o intervalo comercial e daqui a pouquinho voltamos com mais informações. A
carne de frango é um dos alimentos mais presentes na dieta do brasileiro. O grupo americano com mais de 40 anos e presente em 4 estados brasileiros, com incubatórios, granjas, fábricas de ração, abatedouros e fábrica de embutidos. Com uma cadeia produtiva no Tocantins, com aves inteiras, cortes e miúdos, garantindo qualidade ao consumidor, deixando o seu dia a dia mais saudável e econômico. Frango Bonasa e frango americano, nos melhores comércios de sua cidade. Com a nossa parceria, o agronegócio cresce e faz a sua região crescer junto. Escolha o Sicredi, onde seu agronegócio rende um mundo melhor. Referência em tecnologia e qualidade na produção de rações. A Agronorte Nutrição Animal é a mais moderna e completa fábrica de rações, alimentos e suplementos para animais no Tocantins. São mais de 170 produtos para pets, aves, suínos, peixes, equinos e bovinos. Produtos presentes em 12 estados brasileiros. Agronorte, sempre ao lado de quem produz. Coapa, apoiando quem produz. O que faz a lavoura crescer ou o gado engordar? Trabalho, dedicação, persistência, coragem. O Grupo J.D. Mito acredita nos valores e na força de quem trabalha no campo e oferece o melhor calcário agrícola da região para a calagem da sua terra. Grupo J.D. Mito. É mais força na sua terra e mais resultados para você. Tenha um cartão que faz a diferença. Mais vantagens nas suas compras. Mais privilégios em momentos especiais. Venha para o Sicoobi Tocantins e peça o seu. O senhor tem uma preocupação com a face que está ficando descorada. Isso, aproveita o Vandro aqui e faz a pergunta para ele. Deixa eu lhe perguntar. Eu estou com essa alface assim, meio descorada, assim, meio ficando branca, e eu não estou... Eu queria saber assim, qual é o que significa ela ficar assim. Ó, seu Clides, essa alface com essa cor mais clara é um indicativo de que está faltando algum nutriente, principalmente o nitrogênio. Certo. Nós estamos no período chuvoso, o senhor tem aqui um solo arenoso e acaba ocorrendo o processo de lixiviação, tirando aqueles nutrientes que o senhor colocou na terra, são retirados muito mais pela lavagem do que pela própria planta. Então, certo. Quer dizer certo. Que a chuva vem e lava o canteiro e tira o nutriente. Isso, em excesso, né? Nem que lava assim, lava assim. Para baixo. Isso, penetra, né, o canteiro. É fofo, quando chove em excesso, além do que é o recomendado, então acaba levando a uma profundidade que as raízes da alface não alcançam. Então, a solução seria adubar um pouco mais nesse período, usar um pouco mais de adubo orgânico, que aqui é um sistema orgânico, para que não tenha essa desnutrição. O correto mesmo, assim, saber precisamente, seria uma análise foliar. Aí a análise vai dizer qual nutriente que está faltando. Mas a gente sabe que está faltando e que o motivo é esse. É o excesso de chuva, né? Não excesso de umidade, que a chuva acaba lavando. E você pode fazer também adubações de cobertura, mesmo no sistema orgânico, né, com cama de frango, faz o iorim também, é um produto que é permitido pela agricultura orgânica, você faz a mistura, certo. A gente vai recomendar isso direitinho, tudo anotado para o senhor fazer e resolver esse problema. Doutor Vando, o senhor sabe que eu confio muito no senhor, né? Sei. Então isso aqui é falta de nutriente, não é doença? Não. Bom, se não é doença, eu vou comer uma folhinha aqui para ver se a alface do senhor é boa. É muito boa. Pode comer sem medo. É boa, igual o que eu faço lá em casa. Certo. Isso é muito bom. É muito bom. O Mundo Agro vai encerrando mais um programa. Aqui direto, aqui da Horta Santo Antônio. Eu adoro falar com a agricultura familiar, porque eu vejo o esforço. O esforço. Num pedaço de terra pequeno, ele tira o sustento da sua família, gera empregos, distribui renda, abastece o mercado e a gente tem, portanto, uma fartura grande.
Eu vou ali no fundo, nós vamos ver agora o senhor já embalando essas coisas para ir para o supermercado. Mas desde já, nós vamos nos despedindo de vocês, agradecendo a sua audiência, esperando contar com a sua participação no nosso próximo programa, no próximo domingo, com mais um Mundo Agro, se Deus quiser. E eu tenho certeza que Ele quer. Até lá! Oferecimento. Grupo J. Demito. Preparando o terreno para o que vier. Qualquer coisa estou à disposição. LM Solar. Energia sustentável. Estamos prontos para te atender. Produtos presentes em 12 estados brasileiros. Agronorte. Sempre ao lado de quem produz. A Proeste. Associação dos Produtores Rurais do Sudoeste do Tocantins. Sicredi. Gente que coopera, cresce. Coapa, apoiando quem produz. Sicoob Tocantins, cooperando e crescendo junto aos associados.